Olá a todos, sejam muito bem-vindos aqui a uma nova série no canal, que é, digamos, o dia-a-dia de cada jogador da equipa, de cada CEO da equipa. E isto é mais para vocês terem a noção do trabalho que tem aqui por detrás de cada identidade da equipa, tanto como jogador, tanto como os CEO da equipa. Eles vão mostrar aí um pouco do dia-a-dia e a primeira vítima no vídeo de hoje foi o Fred. Eu espero que eu traga pelo menos um vídeo deste tipo, desta série, pelo menos uma vez por mês. Até pode vir a sair mais vezes, dependendo aí da regularidade e do tempo dos jogadores. Bem, só quero também dar um aviso das primeiras vezes que o Fred está a começar a gravar. Por isso, se notarem algum erro, é normal, é mais que normal. Até vai ser engraçado para vocês verem a evolução dele ao longo dos vídeos, porque o Fred vai aparecer muitas vezes aqui no canal a gravar vídeos de conteúdo para vocês. Comigo, e o Fred é uma pessoa que está a se interessar por isto e vamos dar um apoio a ele, já que ele está a começar. É normal se notarem algum erro, toda a gente comete erros desde o início, sendo as primeiras vezes dele com a câmera. Mas bem, é isso, vamos aí para o vídeo, espero que gostem, e é isso, deixem o like, subscrevam, sigam aí nas nossas redes sociais e continuem a dar o apoio que têm estado a dar aí nos vídeos, têm sido muito bom. Boas pessoal, mais um vídeo para o canal da Team. O meu nome é Frederico Melo, subscrevo no canal da Team, subscrevo no meu canal também e bora para o vídeo. E também estou a fazer agora o vídeo do meu dia a dia. Sabem quem é que mandou? O Lucas, claro, já era para saber. E isso, olha. Que faço meu dia é primeiro dia é a cama. Agora vou fazer lavar a cara, a casa da bomba, lavar a cara e isso, etc. Meu pequeno almoço. É um copo de leite, pronto. Um copo de leite branco. Agora estou com o meu pequeno almoço e da visão, claro.
A jogar Fortnite, vou gravar também treinando Fortnite. Também é, não é a minha primeira vez de gravar. Outra vez eu gravei o Clubes. Tentei. Essa é a minha segunda vez, mas é folga. É a primeira vez em casa. Assim. Mas por isso eu gosto. O tom está meio esquisito. Está assim. Ele está assim. Meio alagado. Só para verem o pico rachado está quase todo tapado. Isso. Etc. E bem, bora para o vídeo. Pronto, agora já acabou o vídeo e isso. Pessoal, inscrevam no canal da Team, do meu, Freakman, JustKings, que é o canal Lucas, o Instagram da Team também, seguem também o meu Instagram e de Lucas, deixem um muito like, fui.